senhores passageiros. Atenção à passagem de um comboio sem paragem. Na linha número 2. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Lisboa, procedente de Barreiro e com destino a Praia Estado A, vai dar entrada na linha número 1. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros até Praça do Quevedo. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Praia Estação A e com destino a Barreiro, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Thank you.
Senhores passageiros, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Roma, Linha e com destino a Setúbal, vai dar entrada na linha número 1. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Setúbal e com destino a Roma Ariane, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.